arrombada. já resumo logo na hora. Eu desacelerei e ainda voei. Legal. Ele tá tentando que ele vai perder. Alguma unidade sem visual? Não. Um pouco atrás. Boa, rodei. Ó, mais uma de box. Carro. Box, box, box. Ó, filha da mãe vai passar. Nossa. O motor tá muito bugado, mano. Desliga esse LM aí, o último aí. Mas aí eu não ligo. Vai explodir no ar. Aí eu não ligo a CDR, caralho. Já tá com a perseguição, Thiago? Cuidado com o lag pit na cidade. Achei ele. Box! Box, box, box. Não vai ser deletado ainda. Ai! Porra, pra você matar o Code, não? Ah, ele tá pulando, velho. Não atropela ele não, porra. Tem na frente. Tá pular. Ixi, o outro foi picado. Doideira. Eu nem vou puxar mais esse. É o Taser. Taser. Bugada, mano. Tá dando como puxar a arma quando você pega. Sim. O Taser. Bug. Oi, não, a Taser tá bugada. 7. Eu acho. É completinho. Aí eu vou pedir depois até ajuda quando eu lançar o MPP, que vocês me ajudem. Olha só aqui, eu não entendi esse termo. Daí eu olho ali, peraí, não, deixa eu ajustar ali. Então eu tenho passando rápido, né? Tem que passar rápido os negócios, tô cheio de prova pra fazer também. Aqui na OAC e tal. Tem até uma prova sexta puta foda que eu tenho que estudar hoje. Tá foda. Tem algumas coisas que eu até ia pedir pra ti, Code. Se tu encontrar alguns materiais, eu queria que alguns materiais fossem para o handbook. Se tu tiver algumas coisas para colocar no handbook, tu me manda. Porque assim, eu não sei se eu vou conseguir fazer o handbook para sexta, porque sexta eu tenho prova e eu tenho que estudar para essa merda aqui. Aí eu posso, é como eu fiz o MPP.